seja em ouro ou sangue. Thank you.
Certain clients. Você tem um problema e eu tenho. Divirta-se invadindo a ponte. Só o que há de melhor. Bem-vindo a Howling Place. Não é roubo se eles estão mortos. Tropas liberadas. Deixe-me ampliar seu horizonte. Lealdade não. Segue-os com nossa luz. Eu superei a montanha. Sua vez. Vida.
ancestrais. Pensa uma pela ciência! Respondi.
Sua torre é destruída. Eu tenho isso. Killing spree inimiga. Lealdade não é concluído. Não se pode domar o deserto. Thank you.
Esse game foi tenso. Fiquei mudo aí a maioria da player pra ficar concentrado. Mas foi tenso, vocês direi como foi tenso. Mas ganhamos, é o que importa. Tá demorando pra carregar, quero ver minha nota se eu recebi pelo menos um S. Vamos ver se eu recebi um S. Acho que não. Recebi. Não recebi. Recebi um a menos. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. E se inscrever no meu canal. Tchau. Até a próxima.